Olá, meus irmãos e minhas irmãs, lindo dia aqui no Rio de Janeiro e hoje é o primeiro episódio do Show do Ronald. Mentira, é um vlog mesmo. Eu admito, quando os vlogs começaram, tinha um pouquinho de bronca com eles, porque eram basicamente pessoas num quarto falando pra câmera, falando não, né, reclamando. Mas hoje em dia eles evoluíram, eles ficaram realmente bons. Eu achei, acho que tá na hora de eu fazer uma coisa assim também, tentar me jogar um pouquinho nesse negócio. E quem sabe alguém além da minha mãe assiste isso aqui. Oi, mãe! Eu já tentei fazer um canal que era tipo de entretenimento, um que era fitness, meio de tipo transformação corporal, e agora eu decidi, quer saber? Eu não era muito eu mesmo naqueles canais, parecia que eu tava interpretando alguém. Então agora eu acho que tá na hora de eu fazer uma coisa que realmente seja eu mesmo. Isso porque eu tive uma ideia que eu vou executar no segundo semestre. Pausa pra eu explicar pra vocês. O que é essa ideia? Por isso que eu decidi fazer realmente uma coisa que seja eu mesmo. E hoje, com o primeiro vlog, eu decidi escalar aquela trilha aqui atrás de mim para brincar com o meu mais novo brinquedinho favorito. Vocês já vão ver qual é. Estamos perto ainda bem, porque estou começando a suar seriamente. Conseguimos! Tudo isso em 15, talvez 25 minutos se você for um pouco lerdo ou estiver gravando, mas uma trilha bem rapidinha. Então, eu não vou deixar usar o meu brinquedinho lá em cima onde ficam todas as pessoas. Então aqui vai ter que ser meu drone. Essa vai ser uma decolagem e aterrissagem um pouco perigosas, porque tem pouco espaço para passar, mas eu já tenho confiança que eu consigo fazer uns truquezinho desse. Calibrar. É estranho, mas é assim que calibra. Rodando no próprio eixo do drone. Uau, esse voo tá bem perigoso, eu tô totalmente sem imagem. Só acho que eu consegui achar ele ali. Acho que tá na hora de pousar. Ah, voltou a imagem. Nunca voei tão às cegas assim com o drone. Realmente até me deu um pouquinho de medo. Porque, como vocês podem imaginar, isso aqui não é super barato. E perder um desse é sempre uma dor no coração, né? Bom, espero que tenha tido alguma imagem legal, pelo menos. E se você nunca veio no Pão de Açúcar, no topo do Morro da Urca, a vista é assim. Então, eu me enfiei numa trilhazinha que dá num pequeno descampado do outro lado do morro e
Eu vou tentar soltar o drone aqui, talvez tenha menos interferência, eu consiga algumas imagens melhores. Uau, isso é melhor do que eu esperava. Eu realmente adorei todo o processo, a filmagem, o drone, mostrar as coisas pra vocês. Tomara que seja o primeiro de muitos outros vlogs. Eu só não sei direito como terminar.